incomoda. Outra vida que poderia ter existido, mas não existe. A Caitlin e o Ronnie deviam ter tido isso. Uma família. Um futuro. O futuro nem sempre é como a gente quer. Eu sei o que tá fazendo. Primeiro o Ed, agora o Ronnie, me mostrando todas as pessoas que se sacrificaram por um bem maior. Não, Barry, o sacrifício delas foi por você, assim como o do Wally quando ele tentou deter o Savitar. Mas o Savitar, ele enganou o Wally. E agora ele tá preso. O Wally não devia estar na força de aceleração, tem que deixar eu ficar no lugar dele. E é por isso que eu tô aqui. Não, tem outro motivo, Barry. Ronnie, o que eu quero é me sacrificar pelo Wally. Não podemos permitir isso. Por que não? Porque o lugar onde o Wally está é o inferno dele. O Savitar disse que um teria um destino bem pior do que a morte. E não é pra você. Vá embora, Barry, enquanto ainda pode. Não. Eu vou libertar o Wally do inferno onde ele está preso. E não vou sair daqui até fazer isso. Tá bem, então. Mas você foi avisado. Hunter Solomon. Anda, vai! É o Barry? Aconteceu alguma coisa com ele? Não sabemos. Há um segundo a telemetria estava normal, mas os sinais vitais dele começaram a cair. Nós te avisamos. Por que tá fazendo isso? Você fala de sacrifício, mas ainda deixa os outros carregarem o peso que devia estar nas suas costas. Tá. Você tá certo. Você tá certo. Eu não devia ter pedido pro Wally salvar a Iris. Tem que ser eu. Por favor. Por favor. Deixa eu salvar ele. Só tem uma forma de libertar o Wally West do inferno dele. Você precisa se libertar antes.